ver se é alguma coisa aí, né? Sempre bom arraçar, né? Foi. Oh. Isso aí. Vamos ver como é que tá aqui. Noiada. Eu tinha visto umas lá na frente. Ó, uma mais ou menos lá. Ó. Muito longe. Tá baixou, tava ali. Tava ali grande, hein? Toma. Passou em cima. Pegou? Não. Passou em cima dela. Caiu em cima dela e não pegou. Olha um aqui, desenrosca a flecha. Uma raiva quando a flecha enrosca assim. Aqui, bem aqui do lado, ó. Fica quietinho aí. Aqui, ó. Pegou. Pegou não. Caiu na frente dela. Puta, tô ruim de mira, hein? Tô ruim de mira. Foi bem na frente dela. Pegou. Se não pegou, mas deu perto, viu? Pegou não. Chegou não? Passou perto, tô bem em cima. Aí em cima delas. Passou bem tudo lá no meio, né, Dori? Tá, tudo longe. Viu olha, algum olha, aí? Olha, é, olha, tô vendo ele perto da folha, né? É, olha lá, ó. Pretolo. Duas, ó. A outra subiu lá da direita. Só ter paciência aqui. O negócio é pegar a primeira. Na hora que pegou a primeira, filho, aí já era. Aí desencanta. Ajuda. Pegou não. Não. Pegou pro lado. Cadê, dentinho? Acredito que eu errei aquela. Tava perto aqui. Olha ali ela passando lá. Elas estão muito longe. Dá o que? Dá uns 30 metros daqui lá? Dá. Por aí. Se não der mais nada perto, isso. Uma flecha foi-se embora. Como é que você pegou? Olha lá, a linha morreu. Quando a flecha vai, a flecha. Você vê que a flecha borbulha pra frente. Pegou mesmo? Tá pego, hein? Tá pego. Aô, mora! Tava longe essa, hein? Tava. Puxar devagar quando vocês pegou direito. Puxando devagar que não sei se ela tá bem fisgada. Tá bem fisgada. Risco de sair. Nossa, saiu uma porra. Demorão. Tá aí, rapaziada, ó. Coisa linda, hein? Tilápia do Nilo. Segura aí. Quando não pega, a flecha ela passa e você vê a flecha borbulhando. Uhum. Agora, quando a flecha para de coisar que ela vira para um lado ou para o outro, é que pegou. Aquele inseto tá com o estilingue na mão e chamando para ir lá. Aí lá no meio, só grandona, velho. Vamos aí. Puxa, vou puxar. Pera aí. Aí, puxa. E fraco, hein, cara? Tô. Tá foda. Tá acontecendo com você? Olha. Levanta aí, mostra a bichona. Tô sem força. Segura ela. Mostra aí a menina pra câmera. Olha o sangue. Aí. Tá gravando? Tá. Tá gravando? Tá gravando, deixa eu ver. Tá. Isso aí. Bora pescar.
E aí, moral, essas varinhas aí. Rapaz, você é uma raça desgraçada. Dá um oi aí. Dá um oi pra galera aí. Moral aí, ó. Aqui é pescador, viu? Tá aí, ó. Bitela. Deixa ela aqui que daqui a pouco ela vai pro óleo. Ixi, não sabia. Peguei, galera. Tá pego. Pega, pessoal. Não sei se filmou direito a estilingada, mas opa, calma. Da linha. Bicha é bruta. Da linha que a bicha é bruta. Calma. Calma. Não vale escapar. Nossa. Aí. Tá aí, galera. Tamanho da moleca. Ó o rio aí, ó. Bonito, hein? Pega. Mais uma pro frito. Vixe, muito em cima dela. Pega. Pequeno. Olha aí. Tô mal? Tá ruim. Olha aí, Dinei, ó. Tá vendo aí? Você não vem? Isso aqui é pescador, cara, ó. Vai. Coisa fina? Yeah. Duvido que você já fez peixe desse jeito, moral. Não, acostumado, pô. Mas eu falo a verdade. Pro Ney. Aí, ó. Eu não. Aí. Ó. Show de bola, hein? Coisa fina, hein? Ó. Agora a gente pegar. Pega ali. Uns macacos aí. Tem um pãozinho aqui pra você ver que não ia dar pra ele. Ele vem em cima, né? Vem na mão, mano. Ele pegava no meu dedo assim, ele pegava aqui, ó. Um monte assim, ó. Sem vergonha. Olha o cascudo procurando água aí, ó. Peixe pré-histórico. Aí, ó. Peixe pré-histórico.
Esse é o famoso cascudo. Acari. Tá estralando. É isso aí, ó. Morão aí, ó. Olha o cheiro, ó. Tá gostosão? É. Vou me encerrar por aqui que tá vindo chuva. Começou a ventar muito. É, sumiu. O Morão vai. Que? Vai levar e vai levar o cascudo. Levamos. Fala, fala que pegou nada? Não. Vai levar ele e o cascudo? É isso aí, galera. O tempo começou a mudar aqui. Ventou muito. Caiu uns pingos. Já tá ficando tarde já. Então vou encerrando esse vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus aí. Fui. Bora pescar.